Como é que é, malta? Está-se bem? Estamos aí de volta para mais uma live stream. Hoje vamos trazer aqui o fantástico, fantástico World Athletics Continental Tour Golden, não é? Gold, the Golden Spike. Malta, desde já, digam quem está aí na live, comentem aí quem é que está aí na live para nós vermos aí. Who is there? Who is there, my friends? It's very important. It's very important to see who is there, my friends. We're gonna play this. The Continental Tour. The first one. The Golden Spike. World's Continental Tour Gold. Malta, já estive aqui a ver, mais ou menos quantos pontos será necessário. Temos aqui alguns atletas com 4.864, o que é bastante interessante. 4.864. Eu penso que para garantir seria aqui 5 mil, mas já estou vendo aqui que a coisa está a ficar complicada porque a malta está a jogar e está a jogar forte. E ainda acho que não existe o jogador mais forte. Já está aqui, olha. O jogador mais forte do jogo está por aqui. Está por aqui em oitavo lugar. Portanto, a coisa está feia, malta. Está feia. A coisa está feia. Vamos ver como é que isto vai correr, não sei. Se vai correr muito bem, mas vamos lá tentar. Primeiro vou fazer aqui. Opa. Primeiro vou fazer aqui, como já devem calcular, o nosso treino aqui primeiro. Fazer aqui algum treino. Ok. Fazer aqui algum treino para tentar ganhar aqui mais uns atributos. Como podem ver, vai ser complicado. Estou com 200 aqui no lançamento de peso, 187 no lançamento de dart, no salto 195, 183 no triplo salto. 100 metros e 110, estamos bem. Penso que aqui não há problema. Conseguimos, se calhar, fazer top, um top 100 no mínimo no mínimo das piores hipóteses. Né? Nas piores hipóteses, acho que conseguimos fazer um top 100, o pior dos piores. Portanto, provavelmente conseguimos aí fazer alguma coisa. Em relação às outras disciplinas, é que está a coisa preta. Em relação às outras disciplinas, é que a coisa está preta, malta. Mas mesmo assim vamos ver. Vamos então fazer aqui um treininho. Já fiz os treinos aqui todos com o treinador. Está tudo feito. Vamos então aqui ver a disciplina mais baixa. 83, né? Para que eu vi? Triplo salto. Não sei se tem aqui alguma coisa. Não, não temos nada aqui. Ok, vamos fazer aqui uns triplos saltos então para ganhar aqui um powerzinho. Iniciar aí a live. Malta, comentem aí como é que foram as vossas provas, malta. Como é que foi as vossas provas, malta? Tá. Como é que essas provas estão? Aí, Jesus. Isto aqui, o treino tá péssimo. O treino está péssimo. Por isso, ainda bem que nós íamos treinar primeiro. Se nós fôssemos já jogar, isto ia dar asneira. Estranho que correu bem da mal. Estranho que correu bem da mal. Bem da mal mesmo. Vamos continuar aí o treino, malta. Vamos continuar. Se calhar metemos aí uma mosquinha, né? Já metemos aí uma mosquinha baixinha, muito baixinha aqui. Assim. Talvez assim. Para não ficarmos muito sem som, para não estressar. Ficarmos no som, não estressarmos muito. E meu, mano, isso está tão mal. O treino está tão mal. Meu Deus, o treino está mal. Não quero imaginar a competição. Bem, não está fácil. Falsa.
Aqui é muito maltazinho. Malta, não está nada bom isto. Não está nada bom. Alguém sabe se dá para usar Power Boost? Essa aqui é a grande questão, que eu já tenho colocado há muito tempo à, minha, à malta da minha equipa. Dizem que não, né? Dizem que não há Power Boost para ninguém. Está péssimo. Aí, ó, mano, isso está mesmo, isso está mesmo complicado. Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Não está fácil isto, 13 metros à rasca, 13 metros à rasca, pá. Ih, meu Deus, que é isto, oh Reis, estás todo borradinho, meu. Ok. Mano, está muito a mal. Estou a sentir a pressão, malta. Estou a sentir a pressão. Acho que não dá para treinar mais. 34. Ainda dá mais aqui, vai tudo. Foi, mano. Malta, digam-me aí. Comentem aí, malta. Comenta aí. Quantos pontos fizeram nos 100 metros, meu? Que é para eu saber mais ou menos. Pois, não está fácil. Not easy. E aí, Renato, tudo bem, Renato? Malta, como é que é? Estão prontos? Estão prontos, malta? Estão prontos, malta? Isso é que a gente precisa saber. Estão prontos ou não? Ok, vamos fazer 100 metros. Vamos tirar o som. Porque isto é importante agora. Ui, ui. Sem boost, malta. É mesmo sem boost. Olha aí, malta. Olha aí, malta. Os melhores do mundo. Golden of Strava. Certo. Veja o que isto significa, meu. Não sei o que é que está a passar, meu. Não sei o que é que está a passar, meu. Vamos fazer aqui um print screen. Deixa eu fazer aqui guardar. Deixa eu fazer aqui recortar aqui rápido. Ctrl X. Malta, não sei se. Se isso foi assim tão fixe, mano. Pá, fizemos 900, fizemos marca de 10.68. É uma marca até ok.
é preciso um token para repetir. Precisamos de 5 mil pontos em 6 disciplinas, malta. 5 mil pontos em 6 disciplinas, sem Power Boost. É quase impossível para mim, malta. Mas valia aqui a pena. 10 capas de dinheiro, mais aqui os 200 prestígios e aqui 6 coisas e tais, mano. Isso era fixe, mano. Vamos agora aqui para uma das piores disciplinas, que é o salto em comprimento. Se eu fizer este valor, já está a dar asneira, meu. Se eu fizer 6,56, já está a dar asneira, porque é mau. E é o meu recorde pessoal e eu não consigo fazer isso com boost. Let's take a look at the field now, where the Primeiro athletes are tempo. Ready to start another competition. First jump. Come on, Reza. This is my best jump. That's a Or very natural close. effort and Very close competition to my best in jump. Short and the coach doesn't look happy with the technique. Final attempt then, now. So. What can this athlete do under pressure? Well, results. Finish first again. I don't know who is this guy's play against me, but it's okay, I don't care. I just play. This okay, first place again. Malta, já estamos à rasca. Fizemos 700 pontos, malta. Já estamos à rasca, já fizemos 700 pontos, mas está ok. Dificilmente batemos este recorde aqui no salto. Nos 100 metros conseguimos fazer ligeiramente melhor, mas já se tivéssemos boost, sem boost não vai dar. Sem boost não vai dar, malta. Without boost we can't do this. Now is this one. Lançamento do peso. Precisamos aqui de. Precisamos aqui de 600 pontos, malta. Precisamos aqui de 600 pontos, malta. 600 pontos aqui já era bom. Many pressure, my friend. Field now, where the athletes are ready to start another competition. Best throw ever. My best throw. That's an excellent Not my effort, best combination of power and personal, technique. But without boost, it's good. It's a decent effort, but no improvement. Let's have a look. The pressure is on. This is the last We attempt. Need 600 for this one. 600 for this one. 600 points. We That's need. A decent effort, but no improvement. Let's have a look at the Let's have a look at the This is first the again. Results. Let me take the print screen for this one. That's the print screen for this one. LP Golden. Okay. Again, first place. We finish first. All the one. All this disciplines for the moment. We have 2000. 2000. 2000 is okay. 2000 is okay. But we need more. We have more three. We have more three. And now we have one of the best disciplines I have for the. For the real is the best one. I have to make like 960.
If I make 906, it's good. It's good. 960. If I make 900 and third, we're gonna get 3,399. So, with more two disciplines, we can get a good one. We can get 1,200, and is not enough. It's not enough. Okay, let's see. Many pressure for this one. I have to make my best. Many pressure. Oh my god. False start. Not good, my friend. Come on. More fast, Razor. Come on. Oh, and they crossed the 14. We have our 18. Very good. 958. Maybe. No, 58 is too much. But 930. It's good. 30, it's good. Let's take a print screen. I think it's good. 930. Maybe. 952. It's good. We already get 3,000 points. So, on this two is blah. This two is very bad. You know why? Because I will show you what, how many points we have. We have 3,421, right? And we can get, oh shit, I don't have this here. Oh my god. It's okay. Okay, but we can get 600 and next one. And more 600. It's not more than this. So, we are fucked up. But let me try to do better. Many here is the start list for this competition. It should be an interesting one. Many pressure. See? No! Not fault! Fun! Blood! Why fault? A red flag, and this attempt will not be fine. Not fault now. Good throw. That's an excellent effort, a great combination. It's not enough. Diego is here. Three Portuguese guys. Very good, my friends. Falcons. I beat you this time. Okay, malta, não vai ser o suficiente. Não é o suficiente, malta. Ui. Já não dá 5 mil, malta. Já não dá 5 mil pontos. Já não dá, malta. Já não conseguimos nos qualificar. Não conseguimos. São 4.869. Não vai dar. Não dá. Temos que fazer um salto perfeito aqui. Não vai dar. Here is the start list for this competition. It should be an interesting one. Não vai dar, malta. Estou muito mal. Coach doesn't look happy with the technique there.
Ok? Okay. It's a jam, not so bad, but it's not enough. Pop. It's not enough, my friends. The official holds up a red flag, and this attempt will not be measured. We finish in first position, but it's not enough. It's not enough. We finish first every discipline, but it's not enough. It's not enough, my friends. We are out. We are out. We are out. Yes, we are out. We are out, my friends. Outside of that. So close. So close. So close. We are out. Okay, no problem. We're still training. We will still training because I buy these things for get better in the other disciplines, for try to get the position for the qualifiers. And I will try tomorrow again when was 1 o'clock, so 13 o'clock. I will try again to get better and better, for try to get a little bit of more points to, you know, for get it. We're gonna try. Now we're gonna try work this one. We have to work this one. This one we have to work more, and this one. Just these two have to work more. I think with these two we can get the qualifier. So is this two? Okay. Let's put a little bit of music. My friends, tell me what you think. Let's go. Was not a bad jumps, so we make a good chance. We don't have a power for make more than that. We don't have power. We have to get this very, very up. We need this more up this one. And get a qualifier tomorrow. The season's coming, like thoughts of you. We're gonna get the two qualifier tomorrow. Like we'll see, my friend. We'll work hard. Gonna work hard and the jam. Almost everything in perfect.
very close. I was very close. Very, very close. How you can see, my friends, they have best players in the world. Best players in the world is there, working hard to get through the semi-finals. We have to work more of the other disciplines because we don't work so many disciplines. And they work, so they are good. We have to get a better jump. Very bad jump. Oh my god, very bad jump. Bad jump again. Will be hard. Very close. I don't believe. So close. So close. So close, my friend. We're gonna work hard. We're gonna be better. Make it as long as it's going on. Estás bem, Desok? Bem-vindo ao canal, mano. Rapaz, eu salto, mano. Também está bem, mano. Também está-se bem, mano. Está-se bem. Está é difícil aqui a qualificação. Aqui do meeting do Ostrava, mano. Está aqui bem complicado aqui a qualificação. Topzão, Zé. Obrigado aí pelo teu apoio, mano. Não vai ser fácil, não vai ser fácil. Já estamos uns pontos atrás na qualificação. Agora tenho que voltar a treinar para tentar tentar chegar lá. Amanhã volto a fazer uma qualificação. Bah, está muito baixo o salto. Está muito fraco o salto. Muito fraco. É uma diferença mínima de pontos, mano. Ah.
Bom salto, bom salto. É uma diferença mínima de pontos, mano. I have to work this one too much to get better and get the points I need for through to the semi-finals. No, not good. Again. Not good. Estamos em 86, malta, aqui na disciplina de triplo salto. Mas vamos certamente passar para 37. Já agora neste try. Tá fácil. Mal, meu, que mal. Não era fácil isso. Estamos em 87. Lembrando que amanhã vamos tentar o segundo dia de qualificação. Amanhã vamos tentar o segundo dia de qualificação. Ok? Não esquecendo que amanhã vamos tentar o segundo dia de qualificação. Lembrando que nós estamos em 724 do ranking mundial, no primeiro meeting do jogo, que é o meeting do Ostrava, Golden Spike. Golden Spike. Não temos ninguém à nossa frente. Ninguém à nossa frente. São preciso. Tem mudado aqui, como podem ver. Há bocado estava aqui um grego, acho eu. E agora está aqui o Peter com 4.871. Nós temos 4.824, mal. Tão perto, mal. Tão perto. Amanhã voltaremos. E voltaremos fortes para conseguir a linha de qualificação. Vamos continuar aqui a apostar no nosso salto. Continuar aqui a treinar o salto. A coisa vai, vamos conseguir. Vamos conseguir, malta. Vamos melhorar aqui, vamos melhorar aqui. Nós precisamos melhorar. E nós vamos conseguir. E nós vamos conseguir, bom. Temos de fazer depois um salto perfeito. Pá, estamos sempre a cair ali, meu. O salto tem de ser perfeito. Obrigado aí às 7 pessoas que estão aí na live. Malta, vamos deixar o like aí no vídeo. Vamos deixar aí o like no vídeo. Like the channel, my friends. Leave your like for support. Well. Bom.
This is the first day for the qualifiers, my friend. Tomorrow I will do the second day. I hope tomorrow I get better and through to the semi-final. Mais uns... Man! Que mal! Obrigado, Zé Zocas. É aí por teu like, mano. Vamos lá, malta, deixa ali o like. Este é um bom salto. Este é um bom salto, mano. Melhoramos ali o salto. Próximo treino já dá para ir para 88. Próximo treino já é 88. Tem que ser tudo perfeito, malta, para fazer um bom salto. Tá fácil, não tá fácil isto. Mal, foda, tá ali quase no perfeito, meu. Foda. Fácil 3 e pouco sempre. Estamos em 88, malta. Gonna see. You are not. You have to try. A little bit good. This training. We already 89. We are gonna work a little bit more. And we get 93. Cristiano Ronaldo scored the goal for Portugal. Very good. 2-0 for Portugal. Not good. Good, this one was good. This one was good. This
hard to get up. Not good job to finish the live stream for rest a little bit. And after 1 hour, France is 4-2, winning. Fault! I was all the perfect, but it was fault. Now he's very high. 90. Not good. Unbelievable. Fire, I want to go to the speed final. On this meeting, of course. Well, here, better here. So now we're gonna see if someone change here. Have a little bit change here or not. You see, now is 80-72. You see, everyone will play this qualifier. It's just the best 588 players of this game, of this continental tour, will pass. So we have to try. We have 23 hours and 36 minutes to get better and try again. So I hope you like this stream. So we're gonna wait a little bit and try get more energy for training, and tomorrow I will be here for the qualifier. So see you, my friends.